coisa rápida, assim, aqui, vou fazer meio que uma storytelling de 5 minutos. Mas é mais para linkar mesmo. Eu tinha uma proposta de uma fala que era o 100 das mulheres livres, que era uma ideia de falar sobre cultura hacker e cultura de software livre para uma internet feminista. E, enfim, uma longa história feita curta falando sobre os princípios da cultura hacker, e aí a gente já sabe daquela história da cultura hacker dos anos 70 e 80, e como ela foi criada a partir de coisas que são machistas, patriarcais demais, e tem toda aquela coisa bonita e romântica e poética de que a cultura hacker, ela não tem etnia, não tem idade, não tem gênero, mas ela tem. E a gente passa por isso, né, até hoje na cultura de software livre, na verdade, existem, né, especialmente nos últimos anos a gente teve vários incidentes misóginos e transfóbicos, né, dentro de várias comunidades, inclusive muito importantes, né. Teve o incidente da Mozilla, teve o incidente do Libreboot, teve, acho que nem vou lembrar de todos de cabeça, mas enfim, tem como a colega querida do Palete disse, também tem os grandes esforços maravilhosos de ver que a comunidade de software livre tem também se esforçado para trazer um empenho de colocar mais mulheres assim, numa posição de equidade também na tecnologia, mas não só isso. Como é que a gente pratica tecnologias feministas de uma forma prática? Como é que a gente pratica tecnologias feministas de uma forma realmente efetiva, mas não só do ponto de vista de desenvolvimento, de um ponto de vista de usuários, né? De usuários e usuárias, no caso. E aí é muito mais partindo dos princípios da internet feminista. Existe, inclusive, um site, né, que é o apc.org, que está em inglês, espanhol, que lista os princípios da internet feminista, que tem realmente parte dessa cultura de software livre, né, dos princípios lá de dentro da cultura hacker, para realmente descrever o que seriam essas regras, essas novas regras da internet feminista, digamos assim. Mas, na verdade, hoje a gente já falou tudo isso. Tipo, a Ellen, através do documentário, já falou brilhantemente o que é isso. Né? A gente já falou do que é a internet do ponto de vista realmente de usuário. A internet que é o Facebook, na verdade, a internet que são as mídias sociais, a internet que interessa para usuários finais, né? O que a gente realmente enxerga, no fim das contas, e o porquê que realmente hoje a cultura de software livre, como ela foi enxergada lá, no fim das contas, né, daquela utopia toda, não funciona mais para a gente. Por que ela não é prática e por que as comunidades hoje não alcançam, né? Que foi essa bomba que ela jogou pra gente também de novo, né? Que era sempre uma grande reclamação e que eu acabei começando a tentar questionar bastante na comunidade nos últimos anos que eu acabei atuando. Que é, como é que a gente faz para falar de software livre de forma acessível, como é que se faz para falar de forma prática, como é que a gente para de criar essas rixas de tal distribuição é melhor, tal distribuição é pior, como é que a gente para de falar, né, migra do Photoshop para o GIMP, ou migra do Windows para o Linux, é fácil. Aí eu lembro de, né, a gente lá em São Paulo tem a Info Preta, tanto grande, eu também sou, né, colaborador, sócio colaborador, nem faço que eu sou sócio tanto assim, porque, né, nem tudo ignora todo dia, mas colabora bastante. E aí a gente, né, sempre acaba nessa roda de ser perguntado, pô, por que vocês não usam Linux, né? Mas também a gente não usa Windows com licença também, né? Não vem com essa, né? E aí a gente começa a entrar nesse rolê do empreendedorismo também, que é outra parada, que é por que a gente ainda precisa falar de segundo setor, né? Por que a gente também não pode entrar só no grande sonho de só viver no terceiro setor distribuindo renda de fundo também, porque, né? Porque tem a realidade do empreendedorismo negro e do empreendedorismo das minorias e tal. Mas por que a gente ainda não consegue trabalhar com Linux?
mas é por causa disso, né? Tipo, quem tá lá e consegue comprar notebook com dinheiro suadinho, consegue ainda migrar, consegue ainda. Vem com o Windows na caixinha, 73% do mercado é o Windows, você não consegue sair disso, você não é incentivado a sair disso, e quando você chega numa comunidade, instala tal coisa porque é melhor, instala tal coisa porque é melhor, não é prático. E aí você pensa, Ubuntu, mas não, Ubuntu também não é prático. Tipo, Ubuntu é um desastre de usabilidade, mas tipo, eu não vou entrar nesse assunto no momento. Até porque eu falei que eu ia falar 5 minutos, eu tô quase chegando no limite. Mas o ponto é que, assim, dentro desses princípios, o ponto todo da questão era esse mesmo. A gente acabou falando de tudo hoje. A gente precisa alcançar muito esses espaços, né? Quando a gente está num evento como o que a gente está fazendo hoje, Semana Pirata, a gente está falando sobre semear, né? Uma das meninas falou sobre sendo semeadores. Né? Semear tecnologias novas, semear o que a gente aprende e falar muito com linguagens novas, linguagens simples. Acho que todas as palestrantes foram muito simples, isso é muito lindo de se ver. Tipo, falar de GitHub, como você falou agora, tipo, não é para todo mundo. Foi muito simples. Foi muito simples. Né? Eu acho que é isso, passar com essa clareza, ter a tranquilidade de passar isso com a humildade que a gente tem, né? Com o aprendizado que a gente tem enquanto mulheres, em luta, e com essa perspectiva feminista de saber que a gente precisa umas das outras, eu acho que é o grande princípio que a gente tem para criar novas tecnologias feministas e uma cultura de software livre que realmente é o novo zen. Né? A gente falava muito disso quando a gente estava falando de cultura, de tal, de Disney, de cultura hacker. Então é isso, assim, novas tecnologias. Então, no Rio de Janeiro, a gente está trazendo o Linux Tix, eu, a Júlia e a Thaís, que vão estar aqui. Que bom ouvir isso de volta, Linux Tix de volta. Então, se quiser levar para São Paulo, por favor, fique à vontade. Gosto muito de ver Linux Tix de volta. Eu vi o começo meio de longe, que ainda não estava transicionando, mas eu convivi muito com a Baninha, com a Suzana Luta, lá no dia de 2006. Eu pedi pra pessoa, ela falou, toca a bala. Eu cheguei no meio e falei, por esse dia, vai ter Linux Tix Rio de Janeiro. Aí toquei. Eu vou ficar muito feliz de ver Linux Tix de volta no Brasil. Fico muito feliz. Linux Tix é porque
é poder perguntar e saber qual que você pode escolher. Essa é a liberdade que você tem. Poder experimentar, né? E é totalmente aceitável, e é isso que acontece muito em grupos mistos. As pessoas não conseguem entender que é totalmente aceitável eu querer uma distribuição Linux que eu só quero jogar na Steam e usar o Netflix. Tá tudo bem. E tem outras pessoas que realmente querem ser técnicas, querem escolher o caminho difícil. Eu quero usar Mentor, quero usar Arc, eu quero usar Slack. Tá tudo bem. Eu quero ir pro caminho difícil. Ou não, eu quero usar uma interface pro DIP. Tá tudo joia. E eu acho que é isso. Mas acho que tá tudo isso.